Rulo é uma plataforma do diálogo entre os líderes comunitários, representantes do governo e as operações dessa zona. Estamos aqui para fechar os 12 meses de 2022. Agradecer aos líderes comunitários pelo vosso trabalho, vossa contribuição para aquilo que foi o sucesso das operações da SASOL em 2022. Testemunhamos outros projetos de grande nível que estão a acontecer no nosso distrito, que desde já, como distrito, queremos agradecer aqui à SASOL. Somos testemunhas que estão em curso nos nossos povoados diversos projetos escolhidos pelas comunidades num processo participativo inclusivo. Esses projetos estão inscritos no acordo ou nos acordos de desenvolvimento local. O desafio que se coloca para as nossas comunidades, essencialmente para as autoridades comunitárias, é liderar, preservar e manter sustentáveis todas as infraestruturas para o benefício prolongado às nossas comunidades. A escola, a SASOL, já revuna. Aí, bom, Magali. Mas, como ela lê, Zaku, vai revuneta, Kambe. A gente já cuida com ele. Como ela vai revuneta, vai embora, Naru, vai revuna, SASOL. E vai punir, Saku, vai a papi. 2023, vamos mesmo acelerar. Vamos mesmo acelerar. Neste momento em que estou a falar, já há uma série de obras que estão prontas para começar de pequena escala, que até março estarão de certeza a correr, né, ao longo das 37 comunidades que nós temos dentro dos ADLs. Vamos continuar a contar com a colaboração dos líderes e das comunidades como um todo para um próspero 2023, para um ano de sucesso para as operações da SASOL em Moçambique em 2023 e para que isso se traduza no bem-estar contínuo das nossas comunidades. Muito obrigado.